Thank you.
afirmado da academia Grace Muay Thai. Última chamada, Gustavo Pinto do Carro, Grace Muay Thai. Atenção, atleta Leonardo Neves Campos Miranda. Leonardo Neves Campos Miranda, academia Grace Muay Thai, para aparecer ao pódio. Leonardo Neves Campos Miranda, academia Grace Muay Thai, Master Masculino Bruxa Pesado, para aparecer ao pódio. Thank you.